Como você foi se queimar desse jeito? Ah, tava nublado e ninguém falou pra eu usar protetor solar. Como analisar suas atitudes pode desenvolver sua autorresponsabilidade? Fica comigo pra entender. No último vídeo, a gente tratou de maneira bastante geral sobre inteligência emocional. Falamos também dos benefícios dessa inteligência emocional para termos mais equilíbrio, quando a gente conhece melhor nossos sentimentos e somos capazes de gerenciar nossas emoções e sentimentos. No vídeo de hoje, eu vou trazer um assunto que complementa a inteligência emocional. Eu vou falar um pouquinho sobre autorresponsabilidade, que é uma competência que a gente pode dizer que está inserida dentro da inteligência emocional. A autorresponsabilidade é a capacidade de termos consciência e de conseguirmos assumir a responsabilidade pelas coisas que acontecem em nossa vida, pessoal ou profissional, coisas boas ou ruins. Essa competência tem também muita relação com o autoconhecimento e também sobre termos protagonismo, assumindo o leme de nossas vidas, assuntos que a gente já tratou aqui em alguns vídeos da Leadership. A situação que nos encontramos hoje é consequência de nossa própria atitude e de nossas escolhas. Essa afirmação pode parecer bastante dura para muitas pessoas, mas certamente faz muito sentido para outras. Quanto mais desenvolvemos a nossa inteligência emocional e maturidade, nós conseguimos enxergar a vida dessa maneira. Não é tão trivial ter essa competência desenvolvida. Porém, quando isso acontece, os resultados e as visões de vida mudam completamente. Para facilitar o entendimento, vamos a um exemplo bastante simples. Imagine um profissional que tem muito tempo de casa em uma determinada empresa. E de repente, ele vê um colega novato sendo promovido à supervisão do departamento que ele trabalha. Primeiramente, o sentimento desse profissional é de injustiça, porque ele nunca teve uma oportunidade, o chefe persegue ele, porque ele tem muito conhecimento, por ter muito tempo de casa, e o chefe se sente ameaçado. Você já viu isso acontecer por aí? Agora vamos considerar a atitude do mesmo profissional ao assumir a responsabilidade dos seus atos e buscar desenvolver os seus pontos fracos. Durante as avaliações de desempenho e feedback junto à sua gestão, ele consegue identificar e reconhecer os fatores limitantes para uma promoção e consegue desenvolvê-los. Esse profissional passa a agir de forma proativa, não reclama mais de problemas e, ao invés disso, ele sugere soluções. Ele não critica mais as pessoas à sua volta, mas sim as ajuda. Ele estabelece objetivos e metas e os persegue a cada dia com foco e com disciplina. O que você acha? Eu acho que a gestão desse cara vai vê-lo com outros olhos, a ponto de ser considerado como um dos profissionais para promoção, concorda? Observe que o cenário externo não mudou. Eu não mencionei nada sobre o cenário externo. O que mudou foi a atitude dele diante ao cenário. Ao parar de se vitimizar e assumir o protagonismo, esse profissional vai estar sendo muito mais motivado, muito mais engajado para seguir em busca dos seus objetivos de curto, médio e longo prazo. Ele não mais se contentará com resultados e oportunidades que são impostas a ele, como um figurante, por exemplo. O Paulo Vieira, presidente da FEBRACIS, reúne 6 leis da autorresponsabilidade. Vamos a elas. Primeira delas, se é para criticar os outros, cale-se. A segunda, se é para reclamar, dê sugestão. 3. Se é para buscar culpados, busque soluções. 4. Se é para fazer de vítima, faça-se de vencedor. 5. Se é para justificar os seus erros, aprenda com eles. E por último, a sexta, se é para julgar as pessoas, julgue as suas atitudes. Ao conhecermos e exercitarmos essas 6 leis, nós conseguiremos ter mais consciência e ações rumo ao desenvolvimento de nossa autorresponsabilidade. Assim, a gente pode colher frutos que nós mesmos plantamos e não aqueles que nos são dados. A busca pela autorresponsabilidade é um exercício diário que a gente precisa realizar para obter resultados consistentes e extraordinários. Temos que parar de vitimismo e manter o foco em nossos objetivos, assumindo assim o papel principal em nossa vida, o papel de protagonista.
E você, está disposto a assumir a autorresponsabilidade e assim o controle da sua própria vida? Compartilhe esse vídeo, dê o seu like e comente. Semana que vem estou de volta aqui com vocês com mais conteúdos da Leaderships feitos especialmente para você. Até lá!